que quem tem doença cardíaca pode ter maiores complicações com o coronavírus? Embora a Covid-19 seja uma doença respiratória, já sabemos que o novo coronavírus também afeta o sistema cardiovascular, provocando alterações nas funções cardíacas. Isso, certamente, aumenta as chances de mortes de pacientes com doenças cardiovasculares pré-existentes, já que essas pessoas têm seus corações funcionando com alguma dificuldade. Vamos agora entender como isso acontece. A infecção pelo coronavírus se inicia pela ligação de uma proteína do vírus que está presente na sua superfície a uma outra proteína conhecida com o nome de enzima conversora de angiotensina 2 humana, a ECA2, que funciona como receptor para esse vírus. Essa ligação do vírus à célula funciona como uma chave que entra em uma fechadura de forma muito precisa e específica. A ECA2 está presente nas células do pulmão, principalmente nas células onde acontecem as trocas gasosas. Essas células são chamadas de pneumócitos do tipo 2. Os pneumócitos tipo 2 parecem ser a porta de entrada predominante desse vírus. No entanto, a ECA2 também está presente nas células do coração, chamadas de cardiomiócitos. Além do coração e do pulmão, a ECA2 está presente nas células do intestino, dos vasos sanguíneos e dos rins. Isso explica por que o coronavírus pode gerar disfunções em múltiplos órgãos durante a infecção. Na China, foi mostrado um estudo com 46 mil pacientes da Covid-19 a prevalência maior da doença em pacientes que apresentavam pressão alta, doenças cardíacas ou vasculares e diabetes. Um outro estudo mostrou que 40% dos casos de morte em pacientes com diagnóstico confirmado para Covid-19 apresentaram algum comportamento cardíaco. A lesão do coração, que causa morte de células nesse órgão, resulta no aparecimento de diferentes moléculas dessas células na corrente sanguínea. Dizemos que essas moléculas são biomarcadores da lesão cardíaca. Curiosamente, os pacientes infectados com o novo coronavírus na China apresentaram altos níveis desses biomarcadores de lesão cardíaca, sugerindo que, além da infecção pulmonar gerada pelo vírus, o coração também estava sentindo as consequências da presença do vírus. Em um estudo com 138 pacientes hospitalizados com a Covid-19 em Wuhan, na China, mostrou a existência de lesão cardíaca em 7,2% dos pacientes em geral, e em 22% dos pacientes que necessitaram de cuidados no CTI. O relatório do Conselho Nacional de Saúde da China relatou que quase 12% dos pacientes, mesmo sem doenças cardiovasculares conhecidas ou pré-existentes, apresentaram níveis elevados de biomarcadores cardíacos durante a hospitalização, sugerindo então que, efetivamente, esse vírus pode adoecer o coração. Relatos iniciais indicam que existem dois padrões de lesão das células do coração durante a infecção pelo novo coronavírus. O estudo publicado em 21 de março de 2020, na importante revista Circulation, revelou que 4 dias após o início dos sintomas, os níveis desses biomarcadores cardíacos na circulação eram 4 vezes maiores em pacientes que morreram em relação aos pacientes que sobreviveram à doença. Isso mostra que o comprometimento cardíaco provocado pelo vírus pode levar a um pior prognóstico. Também foi observado que, durante a infecção pelo novo coronavírus, há uma resposta exagerada do sistema imunológico, que libera um contingente exagerado de substâncias na corrente sanguínea, gerando uma tempestade imunológica, na tentativa de combater o inimigo. Isso poderia explicar, pelo menos em parte, algumas das alterações no coração, já que as células imunes podem lesar o tecido cardíaco. Neste cenário, os médicos utilizaram de maneira pioneira e experimental os corticoides para tentar diminuir a ação exagerada do sistema imune. Pelo menos para 2 pacientes, esse tratamento foi um sucesso, já que houve grande melhora das funções cardíacas, que retornaram quase que aos parâmetros normais. Embora nesses 2 casos o tratamento com glicocorticoides tenha se mostrado benéfico, não está claro o impacto real dessa terapia, pois atualmente a OMS não recomenda o uso de glicocorticoides, salvo indicação contrária,
como por exemplo no caso da doença pulmonar obstrutiva crônica ou asma. Mais estudos precisam ser realizados visando entender para quais pacientes os corticoides poderão ser benéficos. Ainda é pouco claro o que, de fato, ocorre com o coração durante a COVID-19. Muito ainda há para ser pesquisado. É aqui que entram a ciência e os cientistas, que ainda precisam pesquisar e esclarecer vários pontos obscuros nessa enfermidade. Isso nos levará a encontrarmos com mais rapidez e sucesso drogas e vacinas contra esse vírus novo e desconhecido. Enquanto isso não vem, fiquem em casa.